Salve, salve, rapaziada, boa pra nós, estamos iniciando pra mais um videozão, mais um vídeo pesadíssimo pra vocês, GTA San Andreas vida real, mais uma semana, graças a Deus, vamos de marcha, meus parceiros. Aí, rapaziada, tô com esse Fuscão aqui, mano, é um dos carros mais loucos, mano, eu já tive um desse daqui, só que vermelho, certo, rapaziada? Esse aqui, mano, é o brabo, não tem conversa nenhuma, mano. Que carro, meus amigos, eu sou muito apaixonado nesse carro, velho. Se eu pudesse ter 10, 30, 50, 200, eu teria, mano. Só desse modelo aqui também, tá ligado? Eu curto muito Fusca, então, tipo, eu teria todos, mas esse aqui eu também teria de monte, teria de quilo. Mas, enfim, meus parceiros. Rapaziada, a parada é o seguinte, eu vou estar pegando esse carro aqui, mano, esse carro não é meu. Vou estar levando lá pra outra cidade, como vocês podem ver. É, tá amanhecendo o dia. Eu vou ter que fazer uns corres já, mano, logo cedo. E também buscar a ML, rapaziada. A ML ficou pronta. ML com motor da Twister das novas, rapaziada. ML300. Pode pá? Então a gente vai buscar essa moto também, que ela não tá na minha oficina. Ela tá na outra cidade, que eu deixei pra fazer alguns grafismos, algumas coisas. Deixar uma cor mais diferente, certo? Então vai acompanhando com nós aí, meus parceiros. Vambora. Vamos de marcha, rapaziada. Então já vai deixando seu like, se inscreve no canal. Fortalece nós aí, mano. Ativa o sininho que é muito importante, beleza? Pra você tá recebendo as notificações de todos os vídeos assim que sair. Fechou? E é isso, mano. Essa semana promete, rapaziada. Ainda hoje eu vou gravar um vídeo muito louco pra vocês. Da minha moto nova, certo? Só que esse vídeo só vai sair às 19 horas, beleza? Então já ativa o sininho, mano. Já ativa o sininho porque é uma moto exclusiva. Ninguém tem no YouTube, rapaziada. Mano, vasculhei várias paradas e não achei nada, entendeu? Então já ativa o sininho que vocês já sabem que vai vir pedrada, né? Vou cortar por aqui, mano. Esse carro aqui, ele tá sem placa, tá ligado? Porque passou pela pintura, essas coisas assim. E aí o cara tirou a placa, mano. Tá rodando sem placa, rapaziada. Será que o menino é doido? Então, pra evitar fuga, ó, evitar enquadra, essas coisas, a gente já cortou umas coisas ali. Porque vira e mexe, tem blitz ali atrás, entendeu? E agora há pouco trombei a viatura também. Então é o deixa, né? Opa! Ó, um rocanzão ali. Já vamos cortar pra cá. E é marcha, né, meus parceiros? O dia tá amanhecendo aí. Já saindo bem cedo de casa, graças a Deus. Pra fazer as correiras do dia a dia, certo? Então, nós tá saindo bem cedinho de casa. Vamos lá, né, mano? Rapidão, nós vai estar na outra cidade ali também, beleza? Vou deixar esse carro, já vou falar pro meu funcionário buscar eu ali. Buscar não, né? Levar. Não, onde tá a ML. E aí a gente vai buscar ela. Vai dar uma voltinha de quebrada, vocês vão ver como é que tá a motoca. Tá um projetinho diferente, entendeu? E outra, comentário fixado vai estar pra vocês, mano. A motoca aí, beleza? Então, olha no comentário fixado que a motinha vai estar aí pra vocês aí como forma de... sei lá, mano. Só um presente aí pra vocês, entendeu? É isso, vamos de marcha, filho. Vamos acelerar o fusquinha de manobras. Mano, seria top, hein, se a gente pegasse outro desse. Deixar só que do nosso jeito também, ó. Deixar naqueles piques que vocês tá ligado. Quem sabe, né, mano? Vai que a gente consegue pegar outro aí. Aqui, ó, nós é doidão, rapaziada. Nós andamos igual motoca. Andando no corredor aqui, ó. De carro, entendeu? Eu sei que não pode, né, mano? De jeito nenhum, mas é desenrolada, tá vendo? Aqui é quando o motoca compra um carro, mano. O cara que é acostumado a andar de moto todo santo dia. E ele pega um carro, ele quer se transformar, tá ligado? Ele quer andar no corredor também, quer fazer um monte de coisa. É isso, não vai acelerando, ó, ultrapassando todo mundo. Pelo amor de Deus, nunca faça isso na vida real, rapaziada. Beleza? Aqui é um jogo que a gente retrata tudo que a gente quiser. Agora na vida real é outra história, ó. Tá vendo? Tem que ser liso, rapaziada. Se você não for liso, você não passa não, hein. Ó, tá vendo, rapaziada? A autoescola da vida que ensinou a gente a andar desse jeito, meus parceiros. Já era aqui, ó. Vindo de moto, nós já ia mandar o puro aqui, ó. Já vem pra cá, mandar pra cá e, ó, toma. Cê é louco, já ia ser chave. Mas enfim, meus parceiros, aí, ó. Ó, ó, aí ultrapassando todo mundo. Eu vou chegar aqui na outra cidade, entendeu? Já vou dar um salve no meu funcionário pra ir junto comigo. E aí, quando eu já tiver com a moto, aí eu volto com vocês, beleza? Provavelmente vou estar lá na outra cidade. Então eu volto aí com vocês depois, demorou? Tamo junto, rapaziada. Até daqui a pouco, meus manos. Bom, rapaziada, voltando aqui, meus parceiros. E se liga só como é que tá a MLzinha, meus patrões. Dá uma atenção nessa moto, rapaziada. Montei pra vocês aí a MLzinha, a segunda ML. Lembra que semana passada eu montei uma e falei que nessa semana ia sair outra? Então, já saiu essa aqui, meus parceiros. Fiz um projetinho um pouco diferente aí, uma cor diferente, um azul. Com, sei lá, uns traços meio cinza e vermelho. Tentei dar uma mesclada, tá ligado? Mas o que é mais interessante é o motor, né? Motor da Twister 300, mano, isso mesmo.
E esse aqui, rapaziada, ele é igualzinho o motor da Twister das antigas, tá ligado? Tipo assim, das antigas que eu falo, da 250 a 2020 em diante, tá ligado? 2016 em diante. Não das carburadas, pelo amor de Deus. É esse motor aqui, rapaziada, ele é por fora, ele é igualzinho o que muda por dentro, certo? Então a gente já fez aquele trampão, colocou o motor nela aí, coube certinho, ainda tá sobrando espaço, hein? É, rapaziada, mas falar pra vocês que o bagulho tá foguete. Tá simples e objetiva, demorou? Então o comentário fixado vai ter pra vocês, beleza? É, quem sabe aí semana que vem a gente pega mais algumas motinhas pra deixar mais no estilo um pouco mais diferente, demorou? Então é isso, agora vamos acelerar ela pra, vamos acelerar essa moto lá pra quebrada, beleza? Vambora. Vambora, minha rapaziada, acelerando a motinha, hein, daquele jeitão. Vou pegar puxando pra nossa quebrada raiz, né? Vou guardar ela lá em casa, lá. Lembrando, comentário fixado vai ter pra vocês, beleza? Só vocês baixarem aí, ó. Manda marcha, fiote. Essa aqui tá foguete, viu? Literalmente. Ó. Já deixei naquele padrão pra vocês, hein? Sem filtro, sem retrovisor e sem placa. É o kit, né, mano? Kit sobrevivência aí, ó, das motinhas. Até que ficou legalzinho, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado também. Espero que vocês tenham gostado também, certo? Porque eu não ia colocar frente de 160 nem nada. Eu queria deixar um jeito assim, tipo, mais original, tá ligado? Essa aqui é a famosa pega bobo. Essa aqui é a famosa pega bobo, rapaziada. Porque o negócio é o seguinte. O cara, quando ele olhar, ele vai falar, nossa, é 125 por causa da frente, né? Quadradinha, motinha fininha. Nossa, 125, isso aí não dá nada. Na hora que ele encostar do lado ou tentar acelerar, aí que vai ser um pega bobo, né? A moto vai estar andando demais e ele vai ver que o motor é modificado, né? Vou falar pra vocês que ficou chave e ficou, hein? Ó. A viatura, mas esconde, né? Fica vendo. Falei o quê? Que era a viatura. Ainda bem que eu já vi de longe, rapaziada. Com isso, com isso. Ó, rapidinho nós já chegou na quebrada, querendo ou não. Tá vendo? A motinha do motor 300 cilindrada, papai. Só vamos apreciar a motoca agora, hein. Cê é louco, que bagulho chave, rapaziada. Já vamos cortar pra cá, né, meus parceiros. Dá aquela voltinha de quebrada, né, antes de entregar a moto totalmente pra vocês. E ainda hoje eu vou fazer o corre de buscar minha moto nova, mano. Vocês não tá ligado, mas eu vou buscar uma motinha nova, hein. Toma, ó. Tá vendo, ó, tem uns caras que entram sem dar seta. E você tem que adivinhar pra onde ele vai. Aqui nós só vamos acelerando e tuxando, fiote. Toma, receba. Só sequência, rapaziada, de vapão. Já vira aqui, ó, na esquerdinha. Só aquela verificada de leves, né? É louco, que da hora, rapaziada. Agora a parada é o seguinte, vamos ali, mano, que eu tô cheio de fome. Quero parar num negócio ali pra comer alguma coisa. Demorou? Então vamos acelerando a MLzinha. E dá vontade, hein, de pegar uma só pra mim, rapaziada. Mas aí eu tenho um monte de projeto na frente. Vou até acabar até esquecendo essa moto também. Igual a Carguinho. O Carguinho tava abandonada lá, mano. Cargo 250. O bagulho tava abandonado. Então se eu pegar a moto vai ser que meio que caso perdido, entendeu? Vai continuar abandonado, ó, os homens. Acho que nós já corta pra cá, né? Espero que os caras não venham atrás. Já era, aqui é resumo, fiote. Meus parceiros, é isso mesmo. Acho que eu vou parar aqui mesmo nessa lanchonete e pizzaria. Beleza? É isso, rapaziada. Vou finalizar o videozão por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Forte abraço pra geral. Tamo junto. Até a próxima. Valeu, falou e fui.